Entre noites obscuras que passei, pude sentir o lado negro e sombrio nesta triste decadência esquecida ao tempo. Com a visão ampla e focada, meus ouvidos estavam atentos para o menor ruído entre passos a estralar. Relembrando na memória o passado frisado e eterno, busquei intercalando o mal deste lugar. E o que vocês vão ver ficará na memória para a eternidade. Trago a vocês Lágrimas de Sangue, uma comunicação com o sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu estou no local, ok? Deixa eu ver se consegue mostrar ali, certo? Tá um pouco escuro ali, mas eu estou no local, ok? Pra quem conhece aqui, é Lágrimas de Sangue. Faz muito tempo que eu não gravo aqui. Espero estar conseguindo algo para vocês, tá? A última vez que eu gravei aqui foi quando eu fiz o resgate daquela estátua, que é onde está no The Boiler Room, ok? Espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Opa. Buraco aqui, ó. Essa árvore aqui, pessoal, tô tentando. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui, ó. Cara, é impressionante uma garrafa que tinha aqui, ó, na raiz dela. Tá, mas eu só vou conseguir mostrar pra vocês se eu for por ali, ó. Ok? Mas pra quem lembra aqui da minha primeira filmagem aqui nesse local, tá? Sabe. Cara, tem uma garrafa ali. Entra a raiz. Olha bem aqui ao chão, pessoal, tá? Faz muito tempo que eu não venho aqui. Pra quem conhece aqui, é Lágrimas de Sangue. Esse local foi onde eu fiz o resgate, tá? Da estátua. Vai ser difícil estar passando por aqui, pessoal. Muito, tá? Tem cana aqui, certo? Vou tentar me aproximar aqui, ok? O machado tá me cortando aqui, tentando me arrumar aqui, tá, pessoal?
Cara, é muito perigoso cobra aqui nesse lugar aqui, ó. Tá? Por isso que é complicado tá indo até ali, ó. Certo? Quero mostrar aqui ao redor antes de estar entrando. Mas esses lugares aqui, ó, principalmente que choveu e tá úmido, cara, é o lugar ideal para cobras, tá? E aqui nessa região aqui tá cheio de cascavel, jararaca e principalmente nesses lugares assim, ó, a cobra coral adora de ficar aí. Tá, é muito complicado, pessoal, porque a cobra coral, ela tem uma boca pequena, certo? E as presas dela, onde fica o veneno, é bem profundo. É uma cobra tranquila, só que é o veneno dela é o pior que tem aqui no Brasil, certo? É muito complicado. Para ela te acertar, dou exemplo aqui, ela tem que bocanhar até o fundo, porque as presas dela ficam na frente. Não é igual a jararaca e cascavel, que as presas ficam na frente, tá? Ela morde, a cascavel e a jararaca morde e já injeta o veneno. A cobra coral, ela precisa abocanhar inteira para aonde tem a parte ali do veneno, as presas dela, tá injetando. Só que é muito complicado, pessoal. É difícil demais. Então, num lugar desse aqui, ela pode estar debaixo de uma folhagem dessa. E a hora que eu pisar, ela ataca. Tá? Então eu vou estar evitando passar nessa parte aqui. Vou tentar dar a volta pelo outro lado aqui para mostrar para vocês. Ok? Eu vou estar arrumando ou então fazendo alguma coisa aqui com essa lanterna de testa aqui, pessoal, porque a parte onde aperta aqui na cabeça não tá legal, fica caindo toda hora, certo? Olha isso, pessoal, teve uma tempestade de areia, de terra, e foi tão forte que acabou para vocês verem como os animais camuflam, né, nas coisas. E olha isso, olha esse galho aqui, ó. Ai, minha nossa. Tá passando aqui por baixo um pouco rápido. Tá dando uma arrumada aqui, pessoal, antes de estar continuando aqui com a gravação, certo? Cara, essa lanterna de testa tá me dando tanto problema que vocês não têm noção. Vou tentar deixar ela presa aqui, ó, nas orelhas. Cara, por mais esquisito que fique, pelo menos Opa. Bom, antes de começar a entrar aqui e tentar contato com o que há aqui no local, certo? Tá, a Dark Side está lá, depois da cerca. Deixa eu posicionar melhor a câmera aqui na minha mão.
antes de começar aqui, entrar nos lugares aqui, ó. Vou estar mostrando ao redor, ok? Olha isso, não tem como passar aqui, pessoal, tá? É impossível passar aqui, ó. Bom, vou mostrar pra vocês aí, certo? É impossível passar aqui. Opa, opa, opa. Cara, que estranho. Uma coisa é o vento balançar os galhos das árvores, tá? Vocês escutarem esse barulho. Outra é você escutar que tem algo atrás de você e sentir, ok? Tá? Mas eu posso estar errado. Mas... Tá acendendo outro cigarro aqui, pessoal. Tá? Isso aqui é uma escola. Uma escolinha muito antiga, certo? Aqui com certeza era parte da cozinha. Ok? Tem a marca aqui da pia aqui, ó. Tá? Se eu não me engano, é a terceira vez que eu venho gravar aqui, pessoal. Ok? Até o dia que eu fiz o resgate aí daquela estátua que lacrimejava sangue. O sangue, ou não sei o que que é direito, pessoal. Tá? Mas pela cor. Mas eu não posso confirmar se aquilo é sangue. Ok? Até porque ela está no The Boiler Room, certo? Ela está no The Boiler Room. E aquilo que acontece, pessoal, ele seca e não tem como. Bom, peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Olha isso, pessoal, sente o lugar. Sente o lugar aqui, ó, pra vocês terem uma ideia. Pessoal, eu tô na madrugada aqui fazendo esse vídeo, tá? Em um lugar onde eu já gravei duas vezes, que eu me lembro, não lembro se tem uma terceira vez, onde coisas aconteceram que foram pancadas, principalmente a estátua que tinha ali. Certo? Pra quem assistiu aqui, esse local sabe que eu já passei aqui nesse lugar. Antigamente, pessoal, essas divisórias assim, ó, é o que... Opa, opa.
Essas divisórias é o que dividia a sala de idades de alunos, tá? Isso aqui era uma sala, olha isso. Olha isso. Muito antigo aqui. Às vezes, pessoal, eu quero explicar pra vocês as coisas, mas o sentimento ele é mais forte e acaba eu perdendo aqui um pouco o raciocínio da história do local, certo? Eu lembro quando eu estive aqui pela primeira vez, pessoal, e eu vi aquela estátua ali. Cara, foi impressionante, tá? Coisas que já aconteceram aqui foram impressionantes. Ela lacrimejando aqui na minha frente. Foi onde eu fiz o resgate dela. Se eu não me engano, pela segunda vez que eu vim aqui, foi onde eu fiz o resgate. Tá? Em 1973. Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento. Bom, pessoal, eu não tô tendo um sentimento muito forte aqui, apesar do que aconteceu ali fora agora, que vocês viram lá, tá? E aparentemente agora apresentou aqui pra mim um vulto, certo?
Pode ser que eu esteja errado, que seja alguma coisa da lanterna, tá? Estou retornando aqui, pessoal, após eu ter feito o resgate daquela esfinge, daquela estátua. Vocês sabem, pra quem conhece, sabe que está lá no The Boiler Room. Ok? Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou tentar mais uma vez. Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Que se manifeste agora. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar pegando o pedestral, o tripé que está lá fora, tá? A última filmagem aí que eu fiz. Última filmagem não. A filmagem anterior que eu fiz no tempo carnal. Ele acabou quebrando, mas eu consegui enroscar ali de novo. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu não sei o tempo que eu posso estar levando aqui para conseguir uma comunicação, já que não teve de imediato, a não ser algumas coisas mais leves. Eu acredito que eu vou conseguir alguma coisa para vocês aqui, eu espero, tá? Eu vou estar fazendo o seguinte. Eu vou estar pegando o pedestral, o tripé, e colocando ali, tá? Eu deixei ele aqui, ó. Certo? Da Dark Side está aí. Ok? Vou estar posicionando ele aqui, tá? Colocar uma lanterna aqui, pessoal. Em cima da câmera. Ok? Vou apagar minha lanterna. Vou tentar trazer mais para trás aqui. Tendo um desfoque aí, pessoal, porque essa lanterna aqui tá fraca, ok? Deixa eu ver se eu consigo uma outra, eu vou pegar uma outra lanterna aqui. Tá muito fraca essa lanterna, tá? Tá trocando aqui e posicionando aqui. Certo? Vou fazer o seguinte, pessoal, posicionar aqui do lado, tá? Agora sim, eu acredito que deve estar pegando ali. Tá muito fora isso aqui, tá totalmente fora. Eu acredito que agora deve estar na posição.
É isso aí. É isso. É isso. Espero que aqui esteja pegando legal, tá? Meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com vós nesse momento. Eu peço nesse momento. Uma coisa debaixo do meu joelho aqui, pessoal. Que o que há aqui nesse local? Que interaja comigo nesse momento. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Eu sei que eu posso estar entrando em comunicação. E que venha nesse momento. Interaja comigo nesse momento. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Cara, dá uma olhada nisso, cara. É impressionante. Cara do céu, olha isso, cara. Cara, você é louco. Nossa. Cara, cê é louco, cara. Me atingiu aqui o braço, pessoal. Cê é louco. Cara, meu braço tá doendo bastante aqui, pessoal. Bateu aqui, tá? Quase acertou aqui minha cabeça. Cê é louco. Cara, cê é louco, pessoal. Ui! Cara! Isso, pessoal. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Cara, é isso aí. Tá feito. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
Em solidão, a mais leve brisa, meu.